Homem só gosta de mulher que não presta. Mulher safada pra você é a certa. Tu merece o chifre bem. Eita! Pra que fui amar e entregar a esse amor? Eu era tua e tu de todo mundo. Eu quero que tudo
conhece, né? Sucessão essa poesia. Ei, bebê, atende aí, por favor. Ó. Me deixa ser de novo sua notificação preferida. Eu vou cantar agora uma música pra vocês, mais uma música do nosso EP Timeline. Menino, toda vez que você vem trazer esse negócio, da outra vez foi o cabelo que caiu. Hoje não vai cair nada não, hein? Tá preso aqui, tudo preso. Foi. Peraí, que senão vai cair. Vou cantar pra vocês agora mais uma música do nosso EP Timeline, tá? Essa música eu acho que vocês já conhecem, porque é uma música das antigas. Escuta só. Depois que me humilhou, ficar.
Quanto mais eu saio e conheço.
suar agora para passar um pouquinho o frio. Aqui a gente chegou ao ponto do ponto final. E você diz que não sente mais nada. Vou aceitar a sua decisão. Só não vem pedir pra eu não ficar mal. Não vem tentar segurar minha lágrima. Eu não controlo meu coração. Escuta só! Mas se você prefere ficar na amizade
vai doer, vamos chorar, mas eu já não te amo. Para vocês também que no dia 31 de agosto tem a gravação do DVD do Juntas e Misturadas lá em Caruaru. Vamos lá. Não vista essa roupa, por favor. Vamos fingir que o sol ainda não chegou. E fica nessa cama pro resto da vida. Não diz que acabou, porque só de pensar já dói. Eu sozinho nesse quarto, sem você, só com cheiro de nós. Só com cheiro de nós. Para vocês, uma cantora de casa, da nossa casa, da minha empresa também, junto com os meninos da RME Produções. Vou chamar para vocês esse nome, guardem esse nome, tá? Que esse ano também o Elvis Pires vai fazer um trabalho lindo com essa menina. O nome dela é Andriele Souza! Alô, Tiabatá! Linda! Essa aqui já é nossa, né, Rafa? Você já foi de azer nos meus contatos. Já revirou todas as conversas de cima pra baixo. Andriele! Não viu foto, não viu vídeo, não viu nada suspeito. Mas o erro do errado é achar que faz tudo direito. É assim, né? Mais um detalhe.
chuva, tá? É na chuva mesmo, né? Vamos pra chuva então. Bora pra chuva. Molhar o cabelo de Andriele. O meu tá com a progressiva em dia. Olá. Deixa eu perguntar uma coisa. Não tá dando certo entre a gente. Por que mesmo? Muitíssimo obrigada, meu amor. Obrigada demais. Até a próxima, se Deus quiser. Agora vou chamar o Fábio Dornelas para cantar essa aqui. Alô, Gravatá! E essa também é sucesso, viu? Canta comigo. Canta comigo. Tudo que vai. Tá bonito. E se não vai, é porque no fundo falta algo mais. Você sempre insiste em me procurar, sabe que não vai adiantar de nada. Tá vendo que não tem mais jeito, aceita que é o nosso fim. Não tem mais jeito. Canta comigo. É sempre assim, quanto mais eu tento você não tá nem aí. Mas eu já falei. Você não tá nem aí. Mas eu já falei que não vou desistir de ti. O quê? E não vou desistir. Não vou desistir. Saudade de mim. Toda vez que bebe tu já pra mim. Foi na tua cabeça que eu não subi. A culpa foi sua, não vale de mim. Vamos de mais sucesso. Vamos de mais sucesso. Meus teclados! De pão, de pão, de pão, de pão, de pão. Quem sabe canta essa comigo? E quando eu penso que eu te esqueci da chuva.
mente. Quando eu vou, só vem você. Eu tenho sonho de amor com a gente. Tô te esperando no mesmo lugar. Não fique com ninguém. Será que aqui pra nós eu vou? E sem você até minha cama chora. A galera de gravata, bota a mãozinha pra cima. Eu só quero ver todo mundo dançando, viu? Me apaixonei por uma menina que tem 1,60m. É, vai sair do chão, vai sair do chão. Vamos lá, vamos gritar. Ela é do tipo que acaba uma família. Eu quero escutar gravata cantando bem alto comigo, vem, vem. Eu caí no corpo dela. Tá bonito. Santos. Agora vamos pro brega das antigas, viu? É nada. Vamos lá. Vamos embora agora, ó. Thank you.
mais uma das antigas pra vocês. Ei, esse solinho aqui maltrata, viu? Pense no musicão. Pense num solinho pra dar aquela sarrada. Puta que pariu. Assim, assim vai. Agora vou cantar pra vocês uma música lindíssima também do nosso trabalho Timeline, que se chama Itens Esquecidos. Presta atenção nessa canção. Essa é foda. Quem é o personagem da porta pra fora? Não bate com o que se deita na minha cama e me acorda com chamego dizendo que solteiro, eu só apareço uma vez no ano. Vai aprender a não tratar ninguém assim. A conta uma hora chega, eu tô falando chega, eu vou pensar em mim. E você vai ver que não achei meu coração no lixo. Eu sou mulher em todas as plataformas digitais para vocês. Fechou então, gente. Felizmente a gente vai ficando por aqui. Ah, eu também queria ficar mais. Mas ainda tem para vocês o Henry Freitas. Eita, esse menino tá fazendo o maior sucesso. Um cheiro grande. Eu vou cantar também agora pra vocês mais um poporri do nosso trabalho Timeline. Mas essa aqui eu acho que vocês também conhecem mais ou menos. Eu quero agradecer também toda a prefeitura de Gravatá. Muitíssimo obrigado pelo convite mais uma vez. Toda a galera da Brahma, Natura, Pitu, Lume. Um cheiro grande. Fazer um poporri pra vocês de 3 músicas. Ah, é? Tá bom, então. Vamos lá. Então, vou fazer 4. Cadê a galera fiel?
só quer me deixar. Arrumando desculpas para me deixar. És o meu único amor. Só você me deixou. Você tem que acreditar em mim. Quem nunca traiu como assim? Eu nunca te traí. Eu nunca te como é. Eu só sou eu. É mesmo. E ele se toca. Ele se toca. Que eu te tudo.
porque é no meu coração.